Olá, eu sou o professor José de Assis e esta é a quarta aula do curso básico de linguagem C. Na descrição do vídeo eu vou deixar o link para a videoaula anterior. E hoje eu vou falar sobre a variável do tipo int, que é uma variável numérica para números inteiros. Números inteiros não têm casas decimais. Também hoje eu vou falar sobre estruturas de decisão. Então vamos lá. Vou fazer aqui um exemplo onde eu digite a minha idade e o sistema irá identificar se eu sou maior ou menor de idade. O primeiro passo aqui é eu declarar a variável do tipo int. Como eu estou aqui fazendo uma comparação em relação à minha idade, idade é um número inteiro. Esta questão de você declarar a variável de forma correta, além de evitar problemas, também economiza espaço no armazenamento da memória. Ok, eu vou colocar aqui ó, int, o nome da variável idade, por exemplo. Esta questão do nome da variável, também a gente tem que tomar cuidado, sempre relembrando, não usar caracteres especiais, acentos, espaço. No máximo, a gente usa o underline. Ok. Vou fazer o seguinte agora. Ó. Printf. Digite a sua idade. Bom, na videoaula anterior, eu falei sobre a variável do tipo char. Tinha um método de entrada de dados, que era o gets, e para tipo de variável numérica eu uso outro método de entrada de dados, no caso aqui o scanf. O scanf ele lê o que for digitado no teclado e armazena na variável. Porcentagem D, também fazendo uma analogia com a videoaula anterior. Na videoaula anterior, o porcentagem S se refere à variável do tipo char. Aqui o porcentagem D se refere à variável do tipo int. Vírgula e comercial idade. Novamente, vamos entender esta linha com muita calma, porque essa questão da porcentagem D, porcentagem S, porcentagem F, que eu vou falar na próxima videoaula, são os atributos, as particularidades da linguagem C. Isso acaba confundindo um pouco, mas é assim que o C ele entende o tipo de variável. Ok, então porcentagem D se refere aqui à variável idade. E o scanf, ele lê o que foi digitado no teclado. Muito bem. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer outro printf. Vou escrever assim, idade, dois pontos. Porcentagem D, ele vai mostrar aqui o conteúdo da variável idade, vírgula, idade. Muito bem. Tanto na hora que eu for digitar a variável, armazenar na memória, quanto na hora que eu for exibir o conteúdo da memória, ou seja, da variável, eu preciso usar aqui o porcentagem D. Então, este porcentagem D aqui, ele vai exibir o conteúdo da variável idade e vai mostrar esse resultado na tela. Eu vou deixar um comentário agora, a linha abaixo executa uma estrutura de decisão. Opa! As estruturas de decisão trazem inteligência ao aplicativo. Sem as estruturas de decisão,
O aplicativo nada mais é do que uma supercalculadora. Olha que legal. Em função da idade, eu queria que ele me avisasse, que ele me mostrasse um texto se eu sou maior ou menor de idade. Eu vou usar aqui então o if. O if, ele é uma estrutura de decisão. Abre parênteses. Pego a variável idade e comparo com um valor. Por exemplo, if idade menor do que 18, ou traduzindo, se a idade for menor do que 18, neste caso aqui do if, uma observação importante, não usa o ponto e vírgula, usa novamente aqui as chaves. Olha que legal. If abre parênteses, aqui o teste lógico, abre e fecha as chaves. Eu não uso ponto e vírgula aqui em cima. Ok. If idade menor do que 18, ou se idade menor do que 18, vamos fazer assim. Printf. Vou colocar aqui um barra N para ele pular uma linha e escrever menor de idade. Barra N novamente. Pular uma linha antes e depois, ponto e vírgula. Esta é a estrutura de decisão if, esta é a forma como eu escrevo esta estrutura. Uma outra dica aqui, sempre que eu abrir uma chave, eu fecho, inclusive aqui no if. Mas tem uma outra situação. If idade maior ou igual a 18, aqui uma outra observação, se eu definir apenas como maior do que 18, não vai incluir o 18, nem aqui em cima, ó, menor do que 18 não inclui o 18. Então eu faço dessa forma, maior ou igual a 18. Não usa aqui o ponto e vírgula, abrir e fechar chaves novamente. Eu vou digitar aqui, printf barra n maior de idade barra n. Ponto e vírgula. Ok, vamos analisar o código antes de eu executar. Eu declarei aqui em cima a variável do tipo inteiro, capturei o que foi digitado e armazenei na variável idade, no caso aqui usando porcentagem D, imprimi, mostrei, né? Imprimi na tela, mostrei na tela um texto idade e juntei aqui com o conteúdo da variável idade, fiz aqui duas estruturas de decisão. Ou seja, o C ele vai executando linha a linha, linha 1, linha 2, linha 3, ele vai executando linha por linha. Quando ele chega aqui, ele vai executar esse teste lógico. Se isso aqui for verdadeiro, se o que foi digitado lá for menor do que 18, somente se for menor do que 18 a idade, ele vai me mostrar esse texto aqui. Ou seja, ele só mostra o printf se a idade for menor do que 18. Mas ele vai fazer esse teste lógico. Ele continua, faz esse outro teste lógico. Se a idade for maior ou igual a 18, ele vai me exibir este resultado aqui. Eu declarei aqui duas estruturas. Na próxima videoaula, vou mostrar uma maneira diferente de se fazer isso, usando o else. Mas eu vou aqui agora demonstrar o resultado. Executar, compilar e executar. Deixa eu dar um nome aqui, aula 4. Muito bem, digite a sua idade. Muito importante você fazer o que a gente chama de teste de mesa.
Vamos colocar aqui um número menor do que 18, por exemplo, 15. Tenho 15 anos, enter. Idade 15, menor de idade. Olha que legal. Ele fez o teste aqui, o teste deu verdadeiro e ele escreveu. Vou fazer novamente. Vou executar novamente o aplicativo. Digite a sua idade. Eu tenho aqui 46 anos. Enter. Idade 46, maior de idade. Perfeito. Agora, um número importantíssimo para se testar é o 18. O 18 ele está nesta condição, maior ou igual. Vamos executar novamente. Digite a sua idade, 18 anos. Enter. 18, maior de idade. Pressione qualquer tecla para continuar. Muito bem. Estruturas de decisão. Extremamente importante a gente trabalhar e entender como é que funcionam essas estruturas. Por hoje é só. Sucesso a todos!